Mó vontade de pilotar moto, mano. Não morri. Aí eu fui levar o pedido do iFood, mano. Aí eu falei assim pro velho: ô, velho, quando você vai deixar um rolê na sua Twister, mano? É, domingão eu precisei, você dá um rolê. Aí o cara fala assim: monta naquela Pop 100 ali, mano. Eu montei na Pop 100, mano. Ó, eu parecia um monstro em cima de uma motoquinha de uma criança de 5 anos, mano. Muito pequena pra Olá. mim, mano, a Pop 100. Sei como que é isso. Olá, 125 do posto que eles fazem as entregas. Mano, chega a doer a lateral da perna, tá ligado? Tipo, e tão pequena que ela fica, mano. Só que aquela porra lá liga só com reza braba também. Tá, começou. Ah, diz que tem como pegar o Pantera, pelo amor de Deus. Eu tô em infarto se eu não pegar essa nave. Pois eu respondo. BF é BF. Ele destruiu uma porta, ele sem saber como. Eu só apertei e quebrou a porta do bar. Caralho. Ah, esse aqui não tem o Pantera. Capturaram o setor Charlie. Nossa, adivinha quem tá num servidor, cara? A chata da Beatriz, mano. De novo. Não tô nem zoando, mano. Ela acabou de me atropelar, essa vagabunda. Ela tá aqui. Ela tá aí. Nossa, mano. Ah, eu ia te salvar. Como se esse puta monstro tá na minha frente? Ela jogou fumaça, mano. Dava tempo. Chovendo bala pra porra aqui, não sei nem de onde tá vindo. O objetivo está sendo atacado. Nossa, tinha gente aqui em cima na base. Nossa, caiu lá embaixo, mano. O idiota. Nossa, mano. Ah! Por que você não avisou, caralho? De novo, cara. Spawna aqui, eu tô seguro. Tem gente aqui, ó. Tem gente. Bem na sua frente, bem na sua frente. Aí. Valeu. Eu vou atrás de objeto. Acabou a bala. Que ódio. Consegue me dar um reset atrás?
Mantendo os setores, afastando os tiros. Acabaram de tomar o setor Delta. Tô indo lá não, no Delta 1. Forças hostis em Charlie 1. Nossa, tem sniper, mano. O bracinho. O bracinho tá de sniper. Eu ia tentar fazer o impossível pra te salvar desse tanque. Achei um jeito de pegar aqui muito fácil ali, cara. É só ficar que nem um idiota. Deu certo. Que droga, velho. E aí, bebê? Onde nós vai? Forças aliadas vão obter Delta 1. Tem um tanque aqui, cuidado. Tá bem escondido, eu acho. O cara passou aqui e nem me viu. O tanque passou e nem me viu também. Mano, eu tô muito escondido. Eu também tô. Eu apertei o Z na hora. Eu tô debaixo de uma placa de metal. Cara procurando que nem louco, o que? O tanque tá do meu lado e nada, mano. Vou ficar aqui. Ah, tem gente aqui! Tenta spawnar comigo. Tá. Tenta spawnar comigo. Eu acho que você vai parar na mesma parte que eu tô aqui. Você tá dizendo que você tá em combate. Nossa, mano, o que você tá fazendo aqui, Henry, caralho? Não se mexe, não se mexe, fica quietinho. Transporte hostil! Tem um tanque rodando aqui, ó, já vai dar a quinta volta aqui, ó lá. Eu vi, ele tá me perseguindo esse caralho aí. Vamos ficar aqui, até o time chegar. Eles devem estar procurando aí até agora, mano. Esse cara deve estar ficando maluco, mano. Faz o seguinte, marca as costas, como marca aqui a frente. E que passar nas costas, você desce o cacete e passar na frente, eu desço o cacete. Mano, esses caras devem estar malucos. Eles desceram até do tanque deles, mano. Tá vindo aqui. Morreu. Se tiver amigo, ele vai passar calma. Cuida da costa. Tá. Tá vendo? Já vieram mirando, ó. Não! Passou calma, filho da puta. Que lugar retardado, velho, na moral. Mas é bom. Pega aquela B1 lá. Mas tem um cara na gra...
Nossa, a Beatriz desceu daquele carrinho velho dela. Ela tá na parte de baixo agora. Tá escondido, entra pra... em cima. Calma. O palmeirense. Agora tá aqui pra cima, aqui, ó. Cuidado. Que susto, mano. Nossa, que visão boa que a gente tem aqui em cima. O setor Charlie foi ocupado. Tem sniper aí, cuidado. Aliados em conflito no objetivo Charlie 2. Valeu. Tomamos o setor alfa. Vai vir cara costa. Olha o que eu tenho também, ó. Olha o lugar que eu falei pra você que é bom aqui, ó. Ai, deixei o cara com um de vida. Tem três, cara, velho. Pô, eu passei por dentro de um buraco abaixado e caí nas costas dos caras, velho. Caralho. O bagulho tá ficando louco. Bora uma excursãozinha lá naquela... Tô chegando. Aquela de cima. Bom, qual que você vai? Queria um carro, mas não deu certo. Eu tô chegando aí. Um carro. Aí que eu faço spawn no Ranger e aí vai, tá ligado? Aí eu deixo o Ranger fazendo a festa. Aí eu aqui, ó. Aqui, um cara aqui, ó. Para um pouco.
virando aqui, vambora. Caixa de sapato aqui, velho. Capturamos o setor Charlie. Pô, se nós manter desse jeito, dá pra gente ganhar ainda, hein, velho. Mano, se liga. Se liga, Red. Se a gente manter assim, dá pra ganhar ainda, né? Vai pra só a liderança. Cuidado, tem um cara ali em cima. O Felser. Calma, segura as fotos. Oh, desgrama. Mesmo o cara me matou de novo. Ganhamos.
Finalmente. Pô, esse finalzinho foi do nada. Não foi da hora, mano.